O deputado estadual de São Paulo, Arthur Duval, ameaçado de perder o mandato por quebra de decoro parlamentar, por ter escrito em suas redes sociais que as mulheres da Ucrânia, país em guerra com a Rússia, eram fáceis por serem pobres, resolveu ontem renunciar ao mandato, admitindo a possibilidade de não ficar inelegível. Um ledo engano, pois a lei da ficha limpa, em sua última alteração, fechou a porta para os que tentavam ludibriar a legislação, renunciando ao mandato, antes da conclusão do processo administrativo disciplinar que respondia. Um exemplo de que a renúncia não o exime da inelegibilidade tem aqui no Ceará, dentre muitos outros Brasil afora. No município de Pedra Branca, interior cearense, o ex-prefeito Antônio Góes, ameaçado de cassação do seu mandato, em processo instaurado na Câmara Municipal daquele município, renunciou ao mandato e, inclusive, nas eleições municipais seguintes, em 2020, chegou a ser candidato a prefeito. Elegeu-se, mas o TSE anulou a sua eleição por ele ter sido considerado inelegível ao tentar escapar da cassação do mandato com a renúncia do mandato.